for? Tipo, uma hora antes do carro. Ah, tá. Nessas aí. Sete horas. Uma pica. A única pessoa que faz. O Leo Gemir é foda. Vai pegar o raio dessa casa ou pra. Já. O cara tá tão baixo. Na meio. Qual fica um ali? Entrou nessa casa? Ele entrou na casa? Sim. Mas tá olhando pra mim, folha. Ele não sabe que eu tá ali. Quebrei a Valk. Valk 150. Fui azul. Tem que matar esse scout. É, se ele tivesse. Pelo túnel? Será que é outro squad? Não, acho que é o Sir. Sir, Sir quebrado, Sir um tiro, down. Nossa, morreu um tiro nesse cara. Tô indo nesse cara. Tem outro cara aqui nessa casa aqui, tá? Tem. Vou mirar no Kaushik. Kaushik um tiro. É 2x1 aí. Já foi. É o Picas. Sim, se gosta, né? Eu não sei se gosta. Não, não gosta de Picas, não. Não. Eu gosto de picas, mano. Eu sei. Você gosta uma picona, mano? Muito, mano. Isso é uma b****. Ih, tem squad. Quebrei o caucho, caucho de azul. Filha da puta. Tá embaixo. Beleza, eles não puxaram, não. Quebrada Valk, Valk de azul. Eu vou pegar a mulher da outra casa. Beleza. Tô correndo, eu acho, velho. Não, tá fora. Na meia, Valk. Boa. Na minha frente, comigo, consegue marcar? Marquei. Quase quebrado, dei 50, né? Tô chutando com o cover, Trish. Baixou você, Trish. Tira na meia. Tira. Nossa, não deixou nada por causa. Tô passando o Fênix, segura, guys. Segura. Flash pra quê? Vou pegar esse aqui. Boa. Tá me passando. Baixa a megaza, baixa a megaza. Ah, beleza. Baixa a megaza. Entraram. É Kaushik. Meu Deus. O cara tá jogando Kaushik Sir, mano. Nossa. Quebrei um. Abre minha porta. O Kaushik na minha porta. Você pica, eu acho que tem chão. Boa. Subindo. Não ia Sir. Deu Sir. Boa. Não ia. Relaxa. Boa, nice. Well played, boys. Não tá ligado, amigo. Puxa, velho, mano. Não, tá ligado. Ah, então tem gusta no pirocorno, mano. Que baza! Me gusta, mano. Uau, tô com piroquita aí, pirocorno. Ai, como eu sou felina. Miau! E agora, o que bom, meu, que tipo, quando eu tô comendo, eu posso comer tudo, mano. Mexendo. Tô focando, calma. Ah, beleza. Agora nem preciso... Nem preciso masticar. Eu caralho. Posso tragar a comida. Sim, não preciso. É dois times, tá? Mani, tô vendo coisas boas e um lado ruim. Ainda tô curioso. Não reg. Passei por aqui pra pegar a cura no cara. Tem um em cima. Tem um. Boa. Tem outro time lá na torre. Tem, dois times. Eu tenho raio. Tem dois no cara. Desceu um. Só tem um agora no raio, sim. Subiu. Taca na meia. Eu desci, é 2x. É 2x. Fui na boa. Banca comigo. Na meia, vale. Quebrado aqui comigo. Down. Tem outro time. Tem outro time lá. Acho que o cara mais já tinha. Ah, saiu aqui, né? Que isso? Da... Túnel. Sim. Tamo muito no meio. Três times olhando pra nós. Vamos pra lá. Desce. Vou descer, vou lutear. No meio. Que foda. Que puta, mano. Eita! Oh, deixa. Oh, fuck. Eles tão puxando, acho. Aí eu voltas. Tô tentando ver onde esses caras estão, mano. Cadê esse porra? Ah, ultaram de novo! Ah, pera, o Kai, sério, o cara tá chegando ali cheio. Quebrei a Valk. Valk na vida, Valk. 50 HP, Valk. Eu matei o Gibi dele. Boa. Tira na vida. Tira essa vida dele. Boa.
cara morreram dois no aire? Nossa, cara. Caralho. Outro time, Manito, acho. É, outro time, outro time. Não, era. Agora ele tem muito time. Dois outros times, sim. Tem dois outros só times. Fica vivo, só fica vivo. Tá bom. Nossa! Peguei. Quebrei o game? Boa, tava com double mativo, tá? Sim. Boa fight. Então se fight ou não. Boa fight. Mano, eu Guilherme. Chegou outro time. Pega aqui o Milita. Abre pela direita só pra vir. Vou pegar a angula aqui. Beleza, onde vai estar que tá big? Chegou o time, né? Quebrado. Nossa! 200 de 30-30. Agora é ulti, Ciro. Tem Gui dentro do bagulho, pelo. O Gui tá quebrado. Outro time puxando a folha, outro time puxando a folha. Sim, nós tá na série boa, na série boa. Puxa fundo, Tante. Fiquei no Ciro ali. Deitei uma live. Boa. Eu fui no Ciro. É o Discord foi. Boa. Comigo, comigo, comigo. Quebrado a Ryzen. E fala pro nível você, se ela fizer isso ela tá morta. Peguei no Ciro mais. Tô indo nela. Nela. Quebrei? Tá quebrado. Peraí. Caralho, isso foi muito bueno de 30-30, velho. Não tem como. Tropi, será que vem a. É, eles pegaram, pegaram, pegaram. Eu fiz passivo, ele não cai. Beleza. O cara sabe que eu tô no raio, eu acho. E eu tô de capa azul, eu caí com HS ali. De. Essa porra aí. Apertou eles. Tô avançando um pouquinho. Save no bot. Save na raid. Ah, ele tá no 12 aqui, segurando. Ah. Peguei um. Beleza. Meu Deus, outro squad atrás, hein. Por que que o Manito faz esses push? Me explica. Ele gosta de entregar, ele gosta de entregar, velho, não tem como. Ele tava do meu lado, filho. Se eu deixasse ele full life ali, ele ia puxar ele. Enquanto eu tinha lá, né? Pode mentir. Vai. Tá de boa no high? Tem um. Até ele, né? Vai nos dois. Até ele. Esse é outro Razer, Mataram. Outro motivo. Quebrei uma molecadinha já. Tu puxou? Caralho, que susto! Que susto! Tá ali embaixo, vocês. Eu vi. Boa! Tá close. Tira a cara, joga ele. Boa! Tem só um vivo, né? Passando o best. Gente, quer voar nele? Sim. Olha aqui na minha frente, desesperado, velho. Olha isso, rapaz maluco. É isso, tá confiado no time. Confiado no time, sim. Caralho, não. Eu não confio nos teammates, velho. Zero confiança nos teammates. Cara, tu falou a mesma coisa na hora que ele puxou. Ih, o Manito foi! Não, mas eu não falei, o Manito trollou de novo, cara. Mas não, eu pensei. Mas alguém tem que falar. Falei. Ah, você pensou? Entendi. Eu pensei, mas não falei, porque o Manito sabe. Eu sei. Na hora que ele deu aquele grapple. Eu sei que tô puxando. Na hora que eu dei aquele grapple, eu sabia que ele fez de perreco. Eu sabia, na hora que ele deu. Porque eu tinha dado 88 na vida do Pet, eu vi que ele nem quebrou direito do Godinho, ele puxou. Ele nem quebrou? Ele nem quebrou? Não, eu sabia que, tipo, tinha dois que estavam miados, tava muito miado, cara. Mas o terceiro dele ficou olhando pra mim, então me tira dele, então me tira da volta. Pelo de gato, pai.